Ah! Eu sou o Vlad Oliver. Neste vídeo a gente começa a mostrar como vai ser o processo de sculpting da boneca. Como é um processo muito particular, a gente vai mostrar as linhas básicas e cada um faz do jeito que quiser. Aqui é assim, a gente esculpe que nem pedreiro. Vai vendo e tira suas próprias conclusões. Bem, vamos falar um pouco sobre refining. Vejam o seguinte, eu estou com o see-through ativado, eu vou desligar o see-through para a gente conseguir ver o que a gente já fez, ok? Vejam, qual é a ideia aqui? Talvez vocês fiquem um pouco frustrados se eu disser a vocês que o sculpting é um processo muito particular. Ou seja, eu não vou ficar perdendo tempo no processo de sculpting propriamente dito. Por quê? Porque ele depende da capacidade do escultor de fazer o trabalho bem feito, de fazer rápido. Ou seja, quando você é um escultor de primeira viagem, você vai errar dezenas de vezes esse processo. Então, o ideal é você ter. O que nós temos aqui é um body, ou seja, um modelo inicial com todos os volumes no lugar certo. Okay? E, a partir daqui, você pode fazer um processo de escultura. Só que, vamos conversar um pouco sobre esse processo. Veja, uma das coisas que eu descobri aqui é que eu estou com dois sapatos, ok? E vou deletar um deles. E foi isso que aconteceu nos processos anteriores, né? Outra coisa aqui é que eu não tenho um acabamento muito bem feito nas minhas extremidades aqui. Eu vou precisar de mais detalhamento. Vejam. Em todo caso, eu não vou deixar todo mundo órfão aqui e falar, pô, mas você preparou tudo e não vai fazer, a escultura, não sei o que, não sei o que lá. Vou, ok? Mas o que eu pretendo mostrar, na verdade, é um processo que permita vocês terem liberdade para esculpir da maneira que vocês bem entendam. Uma vez que a bonequinha já tem as proporções todas montadas, ok? Vejam o seguinte. Eu poderia começar a agrupar algumas peças aqui, okay? Para permitir que a gente comece a fazer o trabalho de ajustes, de sintonia fina. Okay? Talvez, isso é uma coisa que vai fazer falta aqui, talvez o ideal fosse a gente começar. Okay? Vejam, tem gente que vai pegar esse processo, vou só explicar como é que o processo vai funcionar. Vou dar um save as, caso a gente precise voltar, ok? Algumas pessoas começariam, eu estou aqui nesse ponto aqui, e vou dar vou abrir um merge aqui, dar um merge down, ok? E vou começar a mergear aqui os objetos, eu nem estou fazendo um merge muito. Vocês vão me perguntar, por que você não dá um merge visible, um merge alguma coisa aqui? Porque a coisa não funciona muito bem. Ok? Nem sei dizer a vocês, vou subir mais aqui. Ask. E mais isso aqui para ver melhor esse. Ok? Merge down, ok? Vejam, esse não deveria ser o processo correto. Ok? Eu estou colocando, estou juntando coisas que eu não deveria juntar. Mas por que isso? Vamos dar um merge down e o resto. Vejam que ficou faltando aqui algumas peças que, de propósito, eu vou deixá-las de fora, okay? Do processo. A primeira coisa que eu deveria fazer é o seguinte. Feito a junção, os merges, agora, quando eu começar a fazer as minhas. Vou dar um move aqui. E ativar o X, como sempre. Né? Clicar aqui e ativar o X. Aqui, muito bem. Conforme eu vou começar a fazer, vejam o seguinte: uma vantagem deste grid sheet é que ele é um grid sheet poligonal. E essas peças que nós usamos como primitivas são peças que funcionam muito bem, mas muito bem, para você trabalhar a musculatura do teu objeto aqui, ok? Então,
vai ser muito fácil, num primeiro momento, a gente fazer ajustes de topologia. Veja, está muito... Essa perninha aqui está muito... Ela está muito magrinha. Mas veja, ela se assemelha muito à musculação. Ok? Então é fácil você trabalhar nas ferramentas. No entanto, vejam, eu incluí a junta e não deveria ter incluído. Ok? Porque a junta faz com que... Vejam, se eu venho aqui, começo a puxar o objeto aqui. Vejam que, vejam que está acontecendo. Eu tenho um problema por ter juntado as peças. Ok? E eu vou ter dificuldade de modelá-la com esse processo. Então, esse é o processo. Eu estou mostrando, estou me adiantando para que vocês entendam qual é o processo de sculpting com o qual eu vou trabalhar. Ok? É muito provável que eu faça esse processo. A gente faz os primeiros ajustes. Como eu mostrei para vocês, está errado. Eu vou ter que colocar alguns pontos a mais, algumas divisórias a mais nessa malha para ela ficar perfeita. Ok? Mas de qualquer forma, o que vocês estão vendo é o processo com o qual a gente inicia a modelagem, ok? O sculpting propriamente dito. Uma outra coisa que a gente pode fazer é vir aqui ao Dynamesh. Vejam, eu estou me adiantando, mantive a resolução em 128, e o que vai acontecer? Isto permitiu o seguinte, permitiu que os grupos, eu fizesse grupos, mas agora essa malha é uma coisa só. Percebam que os seios aqui, as articulações, a cabeça e a bundinha estão separadas. O que, que eu posso fazer aqui? Veja, se eu vier com... Acho que é o clay. Eu vou usar o clay com a ferramenta Shift. Veja. E eu começo a conseguir aqui... Opa, está muito forte. Eu começo a conseguir aqui está muito intensa essa ferramenta. Se eu coloco ela como... Veja, ela vai fazer o papel de amaciante aqui, ok? Veja, Shift. Ela vai amaciar a minha malha. Mas vejam que, como eu mantive determinadas coisas, eu já tenho a conformação que eu preciso, ok? Opa, acho que é aqui, não. Ctrl V, Ctrl, eu ainda... Aqui. Não. Eu quase nunca me... Eu apanho um pouco ainda para trabalhar essas ferramentas. Mas vejam que eu vou conseguindo... Agora aqui. Eu vou conseguindo fazer um amaciamento... Opa! Que me mantém o objeto com uma certa topologia. E é isso que eu estou querendo fazer, ok? Não fugir muito da organização da minha malha, ok? É para isto que serve todo esse processo que eu fiz, ok? Vejam, isso aqui é muito grosseiro. Eu vou precisar mexer junto com os meus subtools. Eu vou vir aqui, por exemplo, os subtools... Isso aqui tá, é o traseiro, o subtool frontal aqui. Eu vou dar um Ctrl D aqui. Não, primeiro eu vou fazer o seguinte, eu vou subir só um pouquinho. Não muito. Subir só um pouquinho, praticamente só essa linha aqui. Vai me deixar fazer isso ou não? Aqui. E aqui. Ai, ai, ai. O seio, em geral, ele é no formato de uma gota. Eu preciso subir um pouco mais. Mas eu estou subindo todos os... Está ficando feio, ok? Estou com a ferramenta muito pequena, mas não importa. É só para a gente ter uma noção bem... Vou dar um Ctrl D nela. E vejam que a gente começa a ter... É uma coisa semelhante, eu vou fazer aqui também. Ctrl D. Ok? Vejam que... Isso aqui ainda está muito mal feito.
Vou dar um play aqui. E... vamos maciar. Opa, não. Eu estou apanhando por conta das ferramentas que eu confundo com as ferramentas do... do Cinema 4D, ok? Mas basicamente, vejam, eu vou conseguindo transformar esse objeto aqui. Talvez eu tenha que afundar um pouquinho isso aqui. Enfim, uma das coisas que a gente vai ter que ter em mente é que esse objeto, ele tem uma topologia, ok? E por ter essa topologia, eu não posso fugir dessa topologia para ir fazendo ao processo de escultura. Eu já passei muito da minha hora e nos vemos no próximo vídeo. Isso é um treinamento. Aqui a gente brinca de massinha. Se você gostou, não esquece da gente. A gente precisa da sua participação para continuar por aqui. Ensino gratuito de tecnologia, eu abraço essa causa. Abraço você também. La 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 la.